Eu queria agradecer a presença de todos vocês aqui. Dizer que vai ser uma cantoria. Vocês já conhecem os dois poetas aqui. A gente não fez uma cantoria engraçada. Depois a gente vai colocar uma bandeja aqui. Vocês colaboram o que acharem devidos. Só tenho a agradecer a presença de todos que estão aqui. Se Deus quiser, vai correr tudo em paz. A chuva deu uma. Agora deu uma trevozinha. E eu não sei falar muito, não. Quero mesmo é que os poetas cantam. Mas tá bom, eu gosto de cabo do discurso pequeno. Quando ele for candidato a vereador, já sabe que o discurso dele é curto, né? Nós contamos com a presença um dos maiores repentistas de todos os tempos. Vão Furiba, eu comecei a cantar em 79, já incentivado por João Batista, o Furiba, como nós chamamos, e ele incentivava. Não conto as vezes que João me levou para Sumé, passava semanas inteiras comigo de Sumé, para Tamira, viajando daquela região, e João sempre me incentivando. Numa época que até alguns cantadores da minha cidade mesmo criticavam, até com uma certa razão. O que é que esse peixe das belazinhas anda com viola na mão fazendo o quê? E João Furiba me incentivava, andava comigo. Quantas vezes chegamos na feira de Sumé, João andava com os ambientes. Pronto, João sempre foi esse cantador que nunca teve vontade com ele. Tanto fazia João cantar do melhor clube da cidade como no melhor barraco da feira. João sempre foi assim, isso nunca empatou de João ser grande. Porque João, como repentista, nasceu grande e vai morrer grande. Obrigado, Coelho. Grande prazer para nós você estar presente aqui com a gente, viu? Com sono pago chorando, pede apoio dos adultos.
se sentindo o corpo embregado da triste cruz da velhice. Aí vai se arrastando. Só não sei se Deus permite eu ir onde ele chegou. Na cidade de Itaquira, a canto que o tempo bota, deixa marcas quando tira. Perdoa,
crise com o mesmo nome. Na despedida do nome, deixo pra falar a voz, que eu não sei se morro antes ou é João que perde a voz. Não sei se quem vai primeiro é João ou é um de nós. No ninho do outro não pode ficar calado.